Olá, meu nome é Samara Dias Rocha Ramos, sou graduando do curso de Agronomia da Faculdade de Agronomia e Medicina Veterinária da Universidade de Brasília. Meu trabalho se trata do potencial ornamental e paisagístico de espécies cultivadas de manjericão na região do Distrito Federal. Minha orientadora foi a doutora Michele Souza Vilela e os colaboradores para este trabalho foram Raquel Leal Alves, José Ricardo Peixoto e Márcio de Carvalho Pires. O manjericão, assim como a alfavaca e outras espécies, elas são pertencentes ao gênero Ocimum. São plantas aromáticas que são capazes de fornecer óleos voláteis e essenciais que apresentam grande potencial para fins medicinais, alimentares e até mesmo para fins ornamentais e cosméticos. Outro aspecto interessante dessas espécies, principalmente o manjericão, é que eles apresentam uma marcante característica de variação de cor nas folhas, que pode variar do verde até cores púrpuras. Essa capacidade demonstra um grande potencial para o comércio de plantas ornamentais e para a produção de corantes, graças à presença em grandes quantidades de uma substância denominada antocianina, que é vista particularmente nas espécies de folhas que tenham cores púrpuras, né? O objetivo, então, do trabalho foi avaliar e caracterizar o potencial ornamental de cinco genótipos de manjericão cultivados no Acampo, no Distrito Federal. O experimento foi realizado na Fazenda Água Limpa da Universidade de Brasília. O delineamento utilizado foi blocos casualizados com quatro repetições, sendo que em cada parcela se continha 30 plantas. Os genótipos analisados foram genótipos de 1 a 5 do Programa de Melhoramento Genético de Manjericão da UNB, e as características avaliadas foram altura de parte aérea em centímetros, diâmetro de copa em centímetros, número de folhas e cor de folhas. As avaliações das características morfológicas, que são importantes para as questões ornamentais e paisagísticas, foram realizadas 90 dias após o transplantio das mudas. Os genótipos avaliados apresentaram diferenças no desenvolvimento de características morfológicas avaliadas, aí corroborando com França em 2017, onde a característica de diâmetro de dorsal teve relação com a quantidade de folhas e o volume que essas folhas podem ocupar. Essa relação, quando considerada a planta no campo, se relaciona com o potencial paisagístico, que, segundo Chamas e Matheus, é importante na escolha da cultivar a ser utilizada para fins ornamentais. Vista a diversidade de formas de uso da cultura do manjericão, esses resultados poderão auxiliar no desenvolvimento de genótipos de manjericão que sejam adaptados a diferentes regiões do Brasil, principalmente no Cerrado Brasileiro, aqui no Distrito Federal, onde é o intuito do trabalho, para os fins diversos, inclusive como o uso de projetos paisagísticos e ornamentais, e concordando com Abner e Clemente em 2013. Conclui-se, então, que todos os genótipos apresentaram potencial para serem utilizados como plantas ornamentais e em projetos paisagísticos. Essas foram as referências bibliográficas utilizadas para a construção do trabalho, e muito obrigada pela atenção de todos.